cachaceiros grita ô, oh! O forrozeiro grita ô, oh! A mulherada grita ô, oh! Quem gosta do viola dá um grito, por favor. A TV Metrópole, canal 26, e o programa tá na rede, tá na mídia. Agradeço a você que tá em casa mais uma vez, por estar ligado aqui nesse canal que a cada dia vem crescendo na sua preferência. E para parabenizar esse trabalho bonito, eu trago para você aqui, ó, o grande Thiaguinho, o homem do Malamança. E eu? E eu, tamo juntos aqui para poder contar um pouco da nossa história. Tenho certeza que a galera tem um pouquinho de curiosidade aí para saber o que é que a gente... nossa trajetória, os nossos caminhos que já traçamos. Tamo aqui. Thiaguinho, interessante, né, esse trabalho que você vem fazendo até hoje. Você é um cara que eu conheço desde a primeira formação, que foi a garota, né? Mas antes da garota, você foi um cara que já tinha vontade de conhecer a música, ou foi uma oportunidade que apareceu? Não, assim, primeiramente eu comecei cantando swingueira, né? A primeira banda que eu cantei era uma banda de swingueira, até sambaê. Hoje tem meus amigos do começo ainda da carreira, hoje são muitos parceiros que acompanham nosso trabalho, alguns pararam e outros continuaram também. Aí depois eu vim pro Foz, a Bombada, que é do meu primo André Wilson. Vou dar um abraço também pra galera da família, pra Balá também, que é a Bombada pra Balá. E tive a oportunidade de entrar no grupo da Garota Safada, na época. Tava até num show em Capistrano, a gente tocou junto, foi a Bombada, e tava o tio do Wesley, que é o Dudu, e ele chegou lá na hora e se agradou com o meu trabalho. Na época era um trabalho totalmente diferente das que as bandas faziam, que era a banda que jogava chiclete, era chiclete, chiclete, o nosso amor grudado, como bala de chiclete. Aí ele gostou do estilo, era um estilo até um pouco puxado pro Fala Mansa na época. E ele gostou, aí pediu meu telefone, até um amigo meu que hoje é um, desde o começo da Garota Safada, o Ronaldo Alves, foi esse rapaz que chegou pra mim lá e disse: Thiaguinho, me dá teu número aí, eu quero contratar a banda e tal, usar a Bombada. Só que a intenção maior não era contratar, era sim contratar o Thiaguinho pra Garota Safada. Aí pronto, aí a gente acertou, foi pra Garota Safada, e foi aonde, graças a Deus, o Thiaguinho apareceu no mercado do forró. O interessante é que nesse período, né, você foi um cara que sempre gostou de criar inovações, tem a Rainbow, né? Rainbow. Na época, pra você ter ideia, quando eu cheguei na Garota Safada, eu já cheguei com o intuito, porque sempre nas abombadas, eu que montava o repertório, as coisas e tal, eu tinha esse feeling de estar escutando música direto, eu era um cara altamente, tanto que a minha mãe reclamava muito. Até quebrar na época era um headphone, um Walkman, e a minha mãe quebrou pra me parar de escutar a música, era direto. Então eu acho que já, dali já era a certeza que eu ia trabalhar com a música. E cheguei lá, eu disse, o meu maior intuito era que eu montasse o repertório da banda, né? Quando eu cheguei, eu disse, dona Bill, eu quero entrar, mas eu queria montar o meu repertório e tal. Tanto que na época eu montei o repertório meu, do Pedro Júnior, da Juliana, da Lena e do Wesley na época, que ele cantava duas músicas, e foram as músicas que eu selecionei pra ele. E graças a Deus, dali pra frente só sucesso. Era um CD atrás do outro, a gente, graças a Deus, conseguiu mostrar o nosso talento, o nosso dom. E a galera até hoje, graças a Deus, muita gente acompanha o meu trabalho através do conhecimento pela Garota Safada. Interessante que a partir daí, eu acompanhando assim nos bastidores mesmo, o seu crescimento, eu vi que depois daí surgiu a oportunidade do Malamança, não foi? Foi. Na época também, eu não sei como foi em si a proposta inicial, se era para poder segurar o fato Garota Safada, ou então se era a intenção mesmo fazer um processo. A gente já estava. A banda do momento mesmo, que era a primeira número um do mercado na época, era Garota Safada. Só que existia aquele. Era Garota Aviões. Aquele negócio, um sobe e desce. Lançava uma música, fazia um sucesso no momento ali, aí depois Garota lançava outra e já ultrapassava. E sempre existiu essa concorrência de mercado. Eu acho que nem disputa, nem coisas negativas, não. Coisas positivas. Eu acho que todo mundo hoje, o mercado é desse jeito, muito rápido. Hoje, se você tiver um trabalho consistente, você sempre está no mercado lá no topo, né? Então, nessa época aí, existia isso. A Garota Safada sempre foi, no momento ali, aquela banda que estava entre as melhores. E eu acho que foi isso aí mesmo. O que faltou muito naquela época foi maturidade, para mim ter... Não, era ficar na banda, dar continuidade, porque com certeza vai chegar um momento que a gente vai conseguir
conciliar tanto o sucesso como o dinheiro, né? Mas é interessante, né, que nessa carreira, no que você vem trilhando até hoje, você foi um cara que trouxe um diferencial no palco, que foi aquela interação com o público, né? É. Que eu acho que até pra garota hoje, assim, quem hoje participa da banda, por que eu tô falando da garota? Que foi uma referência, basicamente, onde foi um pontapé inicial, tanto pra você como pra própria banda, né? Com certeza. E eu acho que, assim, é o que eu tô focado hoje. Eu quero estar com aquela mesma energia que eu tinha da época que eu comecei, eu tô focado nisso. E o fato naquela época eu também era muito novo, tinha que seus 19 anos, era muito imaturo. E aconteceu muito rápido. Foi tudo rápido. Eu acho que foi um período de 2 anos quando do fato de eu sair do Zabumbada para ir pra garota. A gente montou um repertório, eu acho que era a seleção das melhores músicas do mercado. Eu acho que o certo é isso aí mesmo. Até hoje todo mundo tá fazendo isso e tá dando certo. Porque você pega um CD, você quer escutar o que tá acontecendo no mercado, você pega uma banda que tem todas as músicas do mercado, aí se torna agradável, né? Nesse tempo já tinha composições, já tinha já, músicas próprias? Na época, já, na Garota Safada já tinha, a gente tinha a música do Ribeiro Santos, que foi a do Óculos, né? Din, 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 da, da, dum, dum, da, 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 uma mexidinha, deixa só eu colocar o óculos na sua cabecinha. Aí tinha a do, a outra música que era do Tem Uma Gatinha Lá Na Rua. Foram várias músicas que a gente fez tocando. Eu acho que foram tantos sucessos do momento que eu acho que aqui de falar assim um sucesso. A primeira música que a gente fez sucesso foi a da Pocotó, né? Pocotó, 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 que foi hit total, né? Uma Garota Safada do Carnaval. A gente já entrou no Carnaval com essa música estourada, tocando pela gente. E já veio também a do Óculos, vieram várias músicas em si, né? Eu dei bobeira, por não ter comigo. E você logo também tinha esse diferencial que era na parte da dicção, na voz, né? Era muito rasgada, era um negócio bem... Até porque depois, até mesmo eu não consegui mais fazer aquilo ali, porque um desgaste muito grande, cara. E dentro desses trabalhos, né, quando você passou pra uma carreira solo, eu lembro que você foi um dos primeiros artistas a ter um ônibus com a sua identidade, né? Era o homem do desodorante. Chegava, era... Eu fui uma vez no show, o Dedezinho apresentava, rapaz, a roupa aqui, cadê a roupa do homem? Era só o arsenal de desodorante. Lá. Era um show tão, assim, eu já chegava dançando, que era um show tão mudava dançando. Mudava de roupa era no palco rápido, toda né, hora. Eu acho que era o cara do os tecidos, porque eu comprava um tecido só pra fazer a blusa e a calça. Porque a camisa e a calça eram um tecido só. E eu acho que era aquilo ali que chamava, era uma blusa toda de amarelo, era uma roupa toda de amarelo, um todo de preto, todo de vermelho. E eu acho que no momento ali era o que chamava a atenção, né? Era um jogo de marketing meu, apesar de hoje o pessoal se preocupa muito com marca, mas pra mim aquilo ali era um diferencial que eu tinha. E hoje tem alguma música que você gosta de resgatar? A gente toca o Baú do Malamança. Eu acho que quando a gente começa a tocar da Naja, da época, a galera enlouquece, porque a gente vem resgatando o passado, pessoas que conviveram com a gente, que até hoje muitos que ficaram para trás hoje já estão casados, têm filhos. Mas graças a Deus são pessoas que ainda acompanham, que quando a gente toca o baú, tem gente que quer só o show do baú. Às vezes não quer nem um baúzinho aqui em Rapidex. Bota da Naja aí pra galera aí, uma das primeiras, vai. Esse daí é sucesso. Esse daí é um claro que toca a galera que hoje. Vai, Jack Arroz. Diga aí. E rastejando eu vi tudo isso que eu acho. A mulher não vive sem a cobra no pedaço. Ou vai descendo devagar, ou rebolando sem parar.